A Sombra da Morte. Brasileira, Telecine. Calore. Bem, garoto. Sim. Tem um lindo colar para você. Seja bonzinho e não se mexa. Isso, assim mesmo. Bem amarrado e está prontinho, Pablo. Ótimo, não vamos perder mais tempo. Quem está perdendo tempo? Vê se as mãos dele estão bem amarradas, se não deixa que o cavalo vá arrastando ele. Sei o que estou fazendo e disse que ele está pronto. Vamos lá, chefe. Todo aquele que se revolta contra as ordens de Dom Alfonso deve morrer por sua traição. Rápido, vamos cair fora. Nos encontraremos no povoado. Jogue sua arma no chão.